Vocês, bem-vindos ao meu canal Mala na Estrada. Galera, hoje estamos aqui em São Paulo, na região de Santana, na estação Carandiru, gente. Eu vim mostrar para vocês esse local, Parque da Juventude, antiga penitenciária do Carandiru. Muita história aqui aconteceu e hoje se tornou esse local muito bacana aqui, um parque muito legal. E eu vim mostrar para vocês no que se transformou da antiga penitenciária a esse local, Parque da Juventude. Legal, gente? Bora lá conhecer? Roda a vinheta. I'm walking alone, the streets are empty. Desse lado temos uma biblioteca, espaço de liberdade. Bem grande. Uma das maiores aí de São Paulo. E ali é a entrada. Então, galera, ali é a biblioteca, aqui é a entrada, lá o metrô ao fundo, e desse lado sobraram dois pavilhões, se eu não me engano é o 1 e o 4. Esse aqui foi transformado no Metec, e aquele ali, eu vou marcar embaixo o que seria, porque no momento está fechada a entrada ali, parece que tá meio abandonada aqui, a parte de baixo. Ali o parque, para onde nós vamos. Aqui ao lado temos o Marco da Paz. Aqui a plaquinha simboliza o ideal dos povos na busca da paz, fraternidade e da solidariedade. 2011. Bom, gente, aqui temos um monumento, Sonho de Liberdade. Aqui se encontrava-se nesse local o pavilhão 9. Onde foram massacrados 118 detentos aí. Morreram, né? Fizeram essa escultura aqui em homenagem. Aqui nesse local encontrava-se o pavilhão 9. O marco aí. Onde eram os pavilhões. Hoje em dia a biblioteca. Sobraram dois ali ainda.
muita história aqui. Aqui temos um tipo um cachorródromo, local para cachorro aqui cercado. Bacaninha o local aqui. Aí, ó. Desse lado temos algumas áreas de lazer, uns bancos. Ali não sei o que é. Aquela parte. Playground, brinquedos. Grande ponte de madeira. Tinha um rio atrás aqui dos pavilhões. Também não sei que rio é esse. Aqui, galera, ainda se sobraram um pouquinho da penitenciária, os antigos paredões delas aí. Vamos visitar aí. Aqui como eram as muralhas do lado de dentro, né? Ali os guardas ficavam andando lá em cima. E é alto, hein? Deve ter uns 6 metros aí de altura. É impossível subir sem nada, hein? E aí um riacho. Bom, gente, aqui tirando uma base aqui da altura, era bem alta essas muralhas, olha. Sem nada, sem uma corda, é praticamente impossível uma fuga aqui na época, né? Por isso que acho que ninguém fugia daqui. Olha a altura. As muralhas aí do Carandiru. Legal, hein? Quanta história. Então, galera, aqui era o local onde os guardas andavam para vigiar a penitenciária. Daqui eles tinham toda a visão. Eles não fugirem lá nos pavilhões. E tinha esse rio ainda. Olha que interessante, né? São vestígios ainda da penitenciária.
Ali está o muro que andamos. E aqui era a continuação, que rodeava a penitenciária, a casa de detenção. Aí fizeram essa estrutura aqui para interligar aquela parte dessa aqui, porque foi demolida algumas partes aí. E ela continua lá embaixo. Ali temos mais parede, onde os guardas andavam, só que está interditada essa parte. Desse lado, gente, é onde ia ser construído mais pavilhões, só que acabaram não terminando a obra, mas deixaram aqui os vestígios aí. Então, galera, essa aqui seria um futuro novo pavilhão, mas não chegou a ser concluído. Mas ficou o esqueleto aqui, as estruturas, pra gente passear e apreciar o local. Dá pra ver que é bem grande. E hoje em dia tá bem legal para passear aqui. Bem bacana. Essas partes aqui provavelmente seriam as celas. Uma, duas, três. Cada uma dessas seria uma cela. Aqui está o muro, gente. Ele tem mais ou menos 6 metros de altura, provavelmente. E aqui é uma saída. Provavelmente tinha uma saída aqui. Só mostrando na altura. Bem alto. Aqui um outro ponto de observação. O muro, aqui é o lado de fora, e aqui era o lado de dentro. A estrutura é para subir no muro, e esse é o muro. Então, galera, é um parque bem grande, tudo aqui é enorme. Do lado de lá tem várias quadras, nós vamos lá visitar. Aqui é legal para trazer cachorro, já vi bastante cachorro aqui passeando. Mas tem muita gente que vem aqui e não sabe da história desse local. Mas é uma história triste, mas legal de estar se visitando o local. Vale a pena estar vindo aqui. Legal? Isso aí. Interessante que esse parque tem o mesmo nome do parque lá em São Bernardo, Parque da Juventude. Só que lá é mais para esportes radicais, aqui já engloba tudo. Um parque e as quadras lá atrás. Legal. Esperopeia. Gilberto Salvador. Uma escultura aí, gente. Não sei muito bem o que é isso. Parecendo uma aranha gigante aqui no
parque. Legal. Nessa parte saímos dessa área aqui e vamos tipo um complexo esportivo com várias quadras aí. Então, gente, aqui temos banheiros masculino e feminino nessa parte das quadras. Ali o outro parque. Muito bem limpinhos. Usei-os agora. Muito bacana. Aparentemente quadras bem cuidadas, ó. Quadras de tênis. Uma aqui, outra ali. Isso aí, duas de tênis. Uma lá, uma outra aqui. Todas bem cuidadas, hein? As dali de tênis e aqui de futebol de salão. Aparentemente três. Todas bem cuidadas, hein? Uma galerinha aí jogando. Bom, gente, ali as quadras de futebol, de salão e de tênis. E aqui é o espaço do skate. Duas rampas. Até bacanas aqui, ó. Ali o muro. Aqui também para dar espaço, fazer manobras aqui. Bem bacana aqui o local também. Quem quiser andar de skate, de bicicleta, lá tem mais quadras. Aqui temos quadras de basquete, três quadras. Também muito bem conservadas. Aí as quadras de basquete. Aqui temos uma de vôlei. Também muito bem conservada. Tiramos pela rede ali, ó. Muito legal também. Hein? Bacana. Desse lado temos uma outra, não sei se é de futebol de salão, ou handebol, algo, por estar separado aqui, né? Legal. Aqui, gente, é o final do parque desse outro lado, a outra saída. Sai nessa outra avenida aí. Aí. Aí, Parque da Juventude. E desse lado temos até um estacionamento aqui na avenida. Bom, galera, é isso aí. Esse foi mais um vídeo Mala na Estrada, aqui diretamente do Parque da Juventude em Santana. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, já deixa aí seu like. Se você já é inscrito, valeu, obrigado. Se não é, aproveita aí, se inscreva no canal para dar uma força. E até o próximo vídeo. Valeu, gente. Abraço a todos. Tchau.